Olá, para você que chegou nesse vídeo e não me conhece ainda, eu sou Cássia Fernandes, terapeuta energética e sistêmica e coach de vida emocional. Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre depressão. Depressão sobre o ponto de vista do olhar sistêmico. Eu tenho atendido muitas pessoas que ou estão num quadro de depressão porque não conseguem se ajudar, não conseguem entender a origem do seu problema, ou já estão há algum tempo e despertaram para essa forma de buscar a causa, né? E não ficar presos a medicamentos que não encontram a origem do problema. Porque os medicamentos, eles ajudam numa crise, mas eles não vão trazer a resposta que a pessoa precisa e que possivelmente está no inconsciente. Então eu achei por bem da gente falar um pouquinho sobre a depressão no olhar sistêmico. É só mais uma forma de interpretar que pode ajudar muitos casos de problemas que ainda não são crônicos, porque a ideia é não deixar que o problema chegue a ficar crônico. Segundo a Organização Mundial da Saúde, estima-se que 300 milhões de pessoas sofrem com o mal da depressão. A depressão é considerada um transtorno mental e, muitas vezes, dependendo da linha de tratamento, a linha que a pessoa acaba buscando para se ajudar, se não é uma linha integrativa que olha para o ser humano como um todo, olha para o seu histórico de vida, possivelmente não consegue, de uma forma harmoniosa, de uma forma equilibrada, encontrar a origem do problema, né? E eu tô falando porque eu já passei por isso e já vou contar qual foi a minha experiência com a depressão. Às vezes eu conto sobre a síndrome de pânico que eu já tive, né? Que foi em decorrência de algumas questões pessoais da minha vida que me senti pressionada, mas hoje é a vez de falar um pouquinho da depressão. Então, vamos falar sobre essa depressão no olhar sistêmico. O olhar sistêmico nos mostra que uma forma de olhar, de enxergar a origem do problema da depressão é uma profunda desconexão com os pais, ou com a mãe, ou com o pai. Muitas vezes os nossos pais já vêm de sistemas familiares onde várias pessoas repetem o mesmo sintoma, o mesmo problema, essa tristeza constante, melancolia constante, olhar para o passado, para as dores do passado, ficar preso aos problemas do passado e não conseguir olhar para frente, não caminhar para frente, não ter forças para se colocar disponível para a vida. E com isso, os filhos possivelmente crescem em ambientes com sofrimentos, ambientes hostis, difíceis, onde o afeto não está disponível, e existe a herança emocional que os filhos acabam adquirindo por conta do ambiente que crescem. Então, se cresceram num ambiente onde os pais não estavam disponíveis porque estavam presos as dores dos seus antepassados ou aos seus próprios problemas, sem perceber inconscientemente que já são problemas que se repetem em gerações passadas, já passou pelos avós, já passou pelos bisavós, e de repente, por eles não ter como identificar, até por falta de informações, até porque muitas vezes não conseguiram buscar uma abordagem integrativa para o seu tratamento, né? Olham só para a questão do problema e só se medicam, então não conseguem melhorar. E aí vem uma nova família, né? Onde nós nascemos e nós nascemos nesse ambiente, onde também inconscientemente os filhos acabam, por conta dessa herança emocional, sendo leais ao problema dos pais. Então, se os pais estão indisponíveis, se os pais não conseguem transmitir a segurança necessária para os seus filhos, se os pais não conseguem ser essas pessoas que são um porto seguro, e aqui a gente está falando do pai ou da mãe, tá?
Qualquer um dos dois, não existe uma regra. Às vezes, algumas pessoas que trabalham com as constelações falam mais sobre as mães, às vezes falam mais sobre os pais. Eu prefiro falar sobre os dois porque não existe uma regra. Cada pessoa, cada sistema familiar vem de uma linhagem onde um dos dois tem uma dificuldade e às vezes são os dois, tá, gente? Então, quando um dos pais começa a ter repetidamente tristezas, vazios, inseguranças, melancolias constantes, e quando a tristeza e a melancolia começa a ser muito repetido na vida da pessoa, acaba se tornando nesse processo de depressão, né? Então eles não conseguem estar disponíveis para dar afeto, para dar segurança, para ser aquele porto seguro, aquela ponta firme na família, porque eles não estão disponíveis afetivamente. Eles estão presos nos emaranhados do sistema familiar deles, ou dos pais deles, nossos avós, ou ainda mais longe, dos bisavós. Então, como que nós vamos ter essa postura mais positiva diante da vida? É possível? É. Não é regra que nós também vamos ter depressão se os nossos pais tiveram, mas é muito mais fácil, porque nós ficamos muito mais suscetíveis a também repetir a mesma história, até por conta da lealdade, do amor cego e inconsciente que quer fazer igual sem perceber que vai sofrer, que vai trazer mais um sofrimento para sua própria vida. E dessa forma, os emaranhados só crescem. Se os nossos pais já estavam presos nos emaranhados deles e nós nos prendermos aos emaranhados dos nossos pais, nós vamos passar essa corrente de emaranhados para frente sempre. Nunca vai existir alguém que vai quebrar esse padrão. E é isso que a gente está falando. É aprender a olhar para as questões que também não foram olhadas, que estão presas nos emaranhados do sistema familiar. E a depressão precisa ser olhada dessa forma, porque pode ajudar. E aqui não é regra, gente. Pode ser que, mesmo olhando para as questões do sistema familiar, às vezes não consiga a tempo, dependendo do quanto tempo já faz que essa pessoa vive presa nesses emaranhados. Como essa depressão já se tornou crônica, de repente já está impregnada nas células do corpo, no DNA, a pessoa já não sabe mais ser diferente, então nem sempre é possível quebrar, é possível salvar, mas dependendo do tempo, sim, tá? Dependendo do tempo, é possível sim quebrar um padrão, mudar essa corrente e fazer diferente. Agora, buscando interpretar esse olhar para a melancolia, para a tristeza, esse olhar para o passado, onde as pessoas ficam presas nos problemas do passado e que muitas vezes se prendem a problemas que nem são delas, que já vêm de outras gerações, por amor cego, por lealdade ao seu sistema familiar, para onde a pessoa está olhando? Eu quero que vocês interpretem isso comigo agora. Para onde a pessoa está olhando? Vocês acham que a pessoa está olhando para a vida ou para a morte? Aonde a vida acontece? A vida acontece para frente ou para trás? A pessoa não está olhando para a vida, ela está olhando para o passado e a vida acontece para frente. Tá, gente? Nesse ponto aqui é bem importante, o olhar sistêmico nos mostra que a vida acontece para frente. Quando nós olhamos para trás, se for um olhar aonde nós estamos buscando a força dos nossos antepassados, nós estamos nos conectando com a vida. Agora, quando nós ficamos olhando para trás, olhando para dores, para melancolias, para tristezas, para problemas do passado, aí nós não estamos nos conectando com a vida, né? Porque a vida saudável, ela acontece para frente. É preciso ressaltar também aqui nessas informações que eu estou passando para vocês que os nossos pais também muitas vezes podem estar presos na criança interior ferida deles. Por isso que eles sentem mais dificuldade de sair desse emaranhado.
E aqui eu estou falando de heranças emocionais herdadas dentro do sistema familiar que ainda não foram olhadas. E nesse exemplo eu me encaixo, porque a minha mãe não era uma pessoa disponível afetivamente. Ela estava presa nos emaranhados dela e exatamente isso que aconteceu comigo. Eu cresci em meio a um ambiente de tristeza, de dificuldades, a um ambiente sempre conflituoso, e esse ambiente fez com que eu não tivesse segurança, com que eu quisesse de alguma forma me espelhar nos exemplos dela, inconscientemente buscando uma lealdade cega, onde eu estava trazendo para minha vida esse mesmo olhar triste, essa mesma melancolia, esse mesmo olhar para o passado, e cheguei até a começar na adolescência a ser medicada para depressão. E eu não enxergava, claro, não tinha como na adolescência eu enxergar que eu estava repetindo a mesma história. E eu não sei até hoje de quem é a história que a minha mãe estava repetindo, até por conta de que a depressão dela só cresceu, por conta de vários eventos que aconteceram na nossa família, várias perdas que nós tivemos, então o olhar dela foi cada vez mais ficando preso ao passado, às dores, aos conflitos, até ela perder a clareza. Só que eu consegui quebrar esse padrão. Eu consegui quebrar esse padrão. Então talvez eu nunca tenha contado essa história aqui para vocês, o como eu busquei superar muitas questões da minha vida, não só com a síndrome do pânico, com a depressão também. Então talvez eu nunca tenha contado essa história aqui dessa parte da minha adolescência onde eu estava repetindo um padrão inconsciente por conta da lealdade ao amor cego, porque eu estava buscando, na verdade, no exemplo, alguma dinâmica onde eu pudesse repetir e através dessa dinâmica inconsciente de amor cego, eu me senti incluída, eu me senti pertencer àquele sistema familiar. E isso tudo é inconsciente, gente. Isso acontece muito de forma inconsciente. A pessoa não percebe que ela está trazendo sofrimento para a sua própria vida, que ela está repetindo um ambiente hostil, um ambiente difícil, interno, de dor. E a pessoa acaba fazendo igual. Ou aquilo que ela viu a mãe fazendo, ou o que ela viu o pai fazendo, sem perceber, tá? E agora também vale olhar que existem inúmeras variáveis sobre a depressão. É um universo muito amplo, muito grande. Aqui é só uma pontinha que pode ajudar e que precisa a tempo ser olhada de forma integrativa. Olhar para a história de vida de cada um. Porque uma depressão, ela nunca surge do nada. Uma pessoa não é depressiva porque ela quer e nem sempre é depressiva o tanto que ela gostaria de forma consciente. Existe muita coisa no inconsciente que a pessoa às vezes não olhou, até por conta de que a ajuda profissional que ela buscou não foi adequada. Não foi aquilo que realmente ia olhar para o todo da vida dela, para a história da vida dela. Mas também é preciso levar em conta que existem heranças genéticas biológicas. Existem heranças genéticas que estão no DNA, que estão nas células da pessoa. Então não existe somente heranças emocionais, tá? Olhem para o todo. Por isso que eu disse, são inúmeras variáveis. E olhar para o olhar sistêmico é só mais uma forma que pode ajudar muitas pessoas que estão entrando cada vez mais atrás de buscas por medicações. Então esse vídeo de hoje foi para ajudar a olhar um pouquinho de forma sistêmica para o que significa a depressão na vida de uma família, na vida de um sistema familiar. Quanto tempo faz, quantas gerações fazem que essa depressão está voltando? E qual é a mensagem? Porque existe uma mensagem ali por trás. E possivelmente inconsciente. A ideia é buscar abrir, despertar para o que é possível fazer para quebrar um padrão. E agora eu quero convidar vocês a se conectarem com a força dos antepassados.
com a força que existe em cada geração que fez a vida chegar até vocês. Que vocês possam olhar para os antepassados buscando a força e não a doença ou o problema. Então, para isso, eu vou falar uma frase sistêmica e vou pedir para vocês repetirem. Ok? Querido papai, querida mamãe, avós, bisavós e todos os demais da minha linhagem familiar, eu honro a vida que passou por vocês e que chegou até a mim. Agora, em homenagem a vocês, eu posso fazer algo de grande com a minha vida, a vida que chegou a mim através de vocês. Eu posso me apropriar dessa força agora e, com confiança, olhar para frente e seguir na força da vida. Gratidão pela existência de vocês. Ok, gente, essa é uma frase sistêmica que a gente faz para reverenciar a força de todos os antepassados, das dificuldades que eles viveram para a vida chegar até nós, né? E que a gente se conecte com eles através da força e não dos problemas, e não das doenças e não das dificuldades, porque por eles a vida chegou a nós. E nós podemos fazer algo de diferente. Nós podemos fazer algo de grande. Nós podemos quebrar um padrão. Esse é o maior presente que nós podemos dar para a nossa linhagem familiar, para os nossos antepassados, para os descendentes que estão por vir, para os nossos filhos. É quebrar um padrão de sofrimento, quebrar um padrão de dor, de apego ao problema. Nós não precisamos dessa lealdade cega. Nós precisamos do amor consciente, o amor que faz a vida ter força. E para quem se conectou com a minha mensagem, para quem se conectou com esse olhar e quiser, de repente, olhar um pouquinho mais aprofundadamente para suas questões emocionais, buscar ter mais leveza, ter mais equilíbrio, caminhar na força da vida, quebrar um padrão, né? É só entrar em contato comigo, gente. Vai ser uma alegria enorme e uma honra caminhar ao lado de vocês, ser essa contribuição positiva que pode ajudar a despertar a luz que cada um tem e que por algum motivo não está com força para iluminar o quanto cada um merece dessa luz e dessa força. Tá bom? Um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!